Oi pessoal, mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje um vídeo super especial, chegou um presentão aqui na minha casa e eu quero dividir com vocês. E além desse presente eu vou mostrar as comprinhas que eu fiz lá na loja de R$ 5. Quem aí já conferiu o último vídeo, eu fiz um tour por lá, depois mostrei as comprinhas que a minha mãe fez e hoje eu vou mostrar as minhas. Espero que vocês gostem, que possam se inspirar, e esse vídeo mais uma vez é para agradecer a todas as pessoas que já me mandaram alguma peça, algum carinho. Hoje, em especial, eu não vou falar o nome da pessoa que me enviou, mas ela sabe o tamanho do meu carinho, o tamanho da minha amizade por ela. Nós sempre nos falamos lá pelo Instagram. Por falar nisso, meu arroba tá aqui pra vocês me seguirem. Caso vocês queiram, sintam aí no coraçãozinho que querem me mandar alguma coisa, eu passo meu endereço lá pelo Instagram. Bora lá comigo? Oi, gente, dei uma olhada no que chegou aqui agora pra mim. Tô tão feliz. Eu recebi essa embalagem de uma amiga aqui do YouTube, uma seguidora muito querida também lá no Instagram. A gente tá sempre conversando, trocando ideia. A gente tem muitos gostos parecidos. E é a segunda vez que ela me envia um presente. Eu vou pegar pra vocês o que ela me mandou da primeira vez. Ela me mandou esse conjunto de cestas na primeira vez que a gente trocou endereços. Eu ainda morava na outra casa, mas fala sério, gente, isso não é a minha cara, esse conjunto de cestas. E eu já falei pra ela o xodó que eu tenho nessas peças. Eu adoro colocar pão de sal ou um pão sovado bem grande, uma rosca bem bonita aqui nelas. E assim, mora no meu coração, porque além de ter me dado presentes maravilhosos, eu ganhei uma amiga de verdade, gente. A gente tá sempre conversando bastante. Eita, a porta bateu! A gente tá sempre conversando bastante lá pelo Instagram e eu tô assim, radiante, porque eu não sei o que que ela me mandou. Eu vou abrir aqui junto com vocês. Vou colocar vocês aí nesse cantinho, eu tô até meio descabelada, gente, porque o correio acabou de chegar. Eu tava ali vendo uma série, graças a Deus já terminei tudo que eu tinha pra fazer por aqui. Tava terminando uma série que eu tava procrastinando pra acabar. E agora acabei, vou abrir aqui meu presente junto com vocês. Eu tampei com papel pra ninguém ficar vendo assim o endereço, né? Mas quem tiver à vontade, sentindo o coração que quer me mandar alguma coisa, pode me pedir o meu endereço pelo direct do Instagram que eu tô deixando aqui pra vocês. Ai, gente, tô tão ansiosa. Nossa, ela já tinha me falado que ia mandar. Vou abrir junto com vocês. Tem vários carimbos, gente. Cuidado, contém amor. Que fofura. Eu adoro capricho também. Sabe, nas embalagens. A gente, às vezes, deixando um recadinho, um cartãozinho, a pessoa já fica feliz. Eu tava conversando com essa amiga que me mandou o presente. Ela falou que ia mandar numa caixa de pizza. Ai, gente, mas olha que caixa de pizza mais fofa. Cuidado, contém amor. Ai, amiga, eu adorei a embalagem, viu? Foi super criativa. Agora que eu vou abrir e mostrar pra vocês. Ai, meu Deus! Que coisa mais linda! Já amei essa estampa. Ai, vamos ver, gente. E tem alguma coisa aqui de baixo, hein? Ó, alguma coisa bem bacana. Vamos abrindo junto comigo. Gente do céu, vocês não imaginam o tamanho da minha alegria em receber, assim, qualquer coisa de alguém. É sempre a mesma emoção e eu nunca vou me acostumar. Então vamos lá, vamos começar com esse saquinho fofíssimo, eu amo saquinhos, vou reaproveitar, talvez eu coloque até sabonete aqui dentro e coloque no meu guarda-roupa. Gente, olha que coisa mais linda! Ai, já vai para minha mesa, já vai, olha que amor essas contas! Nossa, amiga, olha isso!
Ai, amei demais, amei demais. Vai para minha coleção. Eu acho que um dia, se eu colocar todos juntos, vai ficar muito bacana. Ai, amei. Agora aqui tem. Vê. Ai, gente, eu não vou usar nunca. Como que usa um paninho tão lindo desse? Não tem como, não. Vai ficar de decoração lá no fogão novo. Ai, meu Deus, Aline e Graça, ateliê de costura. Ela falou mesmo que um dos presentes era uma amiga dela que fazia. Olha isso! Eu quase não gosto do azul e branco, né? Na verdade, tem uma pauta de vídeo que vai sair em breve que se chama Decoração Azul e Branca. E com certeza esse paninho vai estar tá lá. Ai, gente, olha que coisa mais linda. Ai, amiga, muito, muito obrigada. Nossa, mãe, que peça mais linda. Com os limões. Ai, eu amei demais. Vamos abrir agora esse daqui. Tem bastante fita. Deixa eu abrir com cuidado. Gente, vocês não vão acreditar. Que peça mais linda! E não é de hoje que eu quero um espelho redondo. Olha isso! Ah, não. Ah, não. Olha isso, gente. Eu vou tampar aqui o nome dela. Bruna, todo o meu carinho. Amiga, eu tô muito apaixonada. Eu já sei o lugar para ele, porque eu queria muito o espelho redondo para colocar. Ai, tá passando barulho do carro. Olha lá o rodo dentro do banheiro. Eu queria muito o espelho redondo para colocar nesse cantinho aqui que eu tenho, entre o quarto do André, o quarto de hóspedes e o banheiro social. E vai ficar assim. Nossa, gente, olha os detalhes. Ah, não, tô muito apaixonada. Oh, amiga, muito, muito obrigada de todo o meu coração. Ai, eu amei demais. Olha isso, olha os detalhes, gente. Todo na corda, com as miçangas e esse acabamento. Olha aqui. Ah, não, amei demais. Gente, queria só deixar um recado aqui, tanto para essa pessoa quanto para todos vocês que estão aqui comigo. Uma das coisas que eu mais peço a Deus é que o meu conteúdo possa engrandecer o dia de vocês, a vida de vocês, que vocês possam conseguir olhar a casa de vocês com outros olhos, que a casa seja o motivo da sua cura, não do seu estresse. E quando eu recebo esses presentes, eu acho que é Deus falando comigo que eu estou no caminho certo, que eu estou tocando no coração das pessoas. E não se sintam nunca, nunca mesmo, influenciados a me mandar algo, não. Essas coisas só acontecem mesmo quando o coração da gente fala, quando a gente sente a necessidade de externar, né, um carinho maior pelas pessoas. E podem ter certeza, sem vocês aqui me assistindo, aceitando as minhas ideias, comprando, né, as minhas ideias, eu nunca teria chegado aos quase 45 mil seguidores aqui no YouTube. Já são quase, quase não, já passamos de 4 anos de canal e eu nunca vou me acostumar com esse carinho que vocês têm por mim. A gente cultiva uma amizade online que muitas vezes é mais produtiva do que uma amizade que eu tenho assim há muitos anos aqui comigo, por perto. E vocês podem ter certeza, minha gratidão não é só pela pessoa que me mandou esse presente, não. Todas as vezes que chega algo aqui na minha casa, representa todos vocês. Além de representar o meu trabalho aqui, que não é fácil, você ter sempre criatividade ou ter sempre algo para chamar a atenção de vocês, não é fácil. Isso daqui é muito recompensador. Ah, agora eu já comecei a chorar. Deixa eu ir embora.
E agora eu vou dividir com vocês as minhas comprinhas lá na loja de R$5. Gente, deem uma olhada nessas sacolas. Elas têm alto relevo, todas têm alto relevo. Essa cordinha maravilhosa. Quem aí adora uma sacolinha de papel, gente? Eu guardo todas que eu ganho de presente. E essas aqui em especial, olha que fantásticas que elas são. Achei super bonitas, um lado é trabalhado, o outro também. E adivinhem pra que que eu vou usar essas sacolinhas? Pra decorar debaixo da minha árvore de Natal. Eu tenho algumas sacolas personalizadas que já duram mais de 5 anos aqui comigo. E eu resolvi esse ano dar uma cara diferente pro meu Natal, não vejo a hora de começar as decorações. E eu vou usar essas sacolinhas debaixo da minha árvore. Quem sabe mais pra frente eu compre mais algumas também pra embrulhar os meus presentes. Mas uma dica que eu sempre deixo, sempre na época do Natal, é usar as caixas, as sacolas decorativas debaixo da árvore de Natal, para dar aquele volume bonito, né, dos presentes. E essas aqui são tão legais, gente. Depois eu vou desenrolar aqui direitinho a cordinha. Vem até a tag para você colocar o nome. Fala aí se vocês também gostam de sacolinhas de papel ou se eu tô ficando doida. E os três modelos custaram R$5, ou seja, essa grandona e essa pequenininha custaram o mesmo valor e super vale a pena porque são muito bem acabadas, são um papelão bem rígido e eu tenho certeza que, como as outras que eu tenho, elas vão durar por muito tempo também. Eu acho que lá na mesa a cor não estava muito fiel, então eu vou mostrar aqui rapidinho cada uma delas para vocês. Um lado tem o brilho, olha só, e do outro não tem. Nunca mais vou precisar dar presente em sacolinha feia ou ficar improvisando aqui nas embalagens de presente, porque eu vou voltar lá e vou adquirir muitas outras para ter um estoque dessas sacolas lindas aqui na minha casa. Olha a perfeição dos detalhes. Alguns quadradinhos imitam o couro. Olha só que cores lindas elas têm, todas em alto relevo, com textura, a tag para colocar o nome e a alcinha que é muito caprichada. Vou voltar lá com certeza e vou adquirir outras. Olha só que sacolinha chique, gente! Parece mesmo de loja de grife, o que vocês acham? Olha isso! E guardando direitinho, como eu falei, sempre assim, ó, deitada... É, ou então de pé num cantinho, vocês vão ter elas por muito tempo. Agora fala sério no que eu encontrei lá na lojinha de R$5. A primeira vez que eu fui, gravei aquele vídeo pra vocês, eu trouxe 5 unidades, depois voltei lá com a minha mãe e peguei mais 3. Olha que lanterninha linda! Quando tiver mais próximo do Natal, eu vou pensar se vou manter elas no prateado ou se eu vou pintar elas de preto. Acho que o prateado não combina muito com a minha decoração, mas só vou fazer a alteração depois que eu experimentar. Também tinha lá dourado, mas é aquele dourado bem brilhante. Eu não gosto muito não, acho que fica muito artificial. Olha só, ela tem bateria aqui abaixo. Com certeza eu vou usar só no Natal, então eu vou poupar bastante as babaterias. O que vocês acharam? R$5 tá muito barato, né, gente? Uma peça muito perfeitinha. Imagina só, dá até pra decorar esse espaço aqui fora pendurando várias em algum cantinho. Eu tô apaixonada, não vejo a hora de usar. E já que estamos falando de Natal, olha que graça esses duendes ou gnomos, não sei o que vocês preferem falar, com esse chapéuzinho, essa barbinha fofa. Dá pra vocês entenderem o desenho, não é verdade? Eu encontrei essas pecinhas lá na loja de R$5 e também já tem algumas decorações de Natal que eu vi lá no Instagram. Então já quero voltar lá, ver se eu encontro mais alguma coisa que vale a pena. Gente, qualquer pratinho decorado de Natal não custa menos de R$20. E ter encontrado esses dois por R$5 cada um, eu vou deixar eles em cima da mesa de centro, sem nada mesmo. Eu acho que eles já são super decorativos e olha só como são grandes.
Vão fazer uma vista bem bacana. E esse ano, eu vou dar um spoiler aqui pra vocês, vamos ter muito branco na minha decoração. Já tem um tempo que eu tô afim de fazer um Natal mais rústico, como eu sempre faço, sem perder a essência, mas com algumas tonalidades de branco. Então esse ano eu vou começar bem cedo pra conseguir executar todas as minhas ideias e gravar pra vocês. Quem aí tá ansioso pelo Natal? Essa próxima compra me surpreendeu demais. Eu achei que eu não compraria mais miudezas para minha decoração, porque realmente eu acho que acaba, entre aspas, gente, empobrecendo um pouco a nossa decoração, aquele monte de coisas pequenininhas. Mas quando eu vi essas peças de xadrez, eu me apaixonei. São muito bonitas, todas de porcelana. Tem ela naquele rosê bem artificial e também no prateado, mas um prata que quase parece um espelho. Então eu não sou muito fã desses metais muito brilhantes. Se fosse um pouco mais envelhecido, então eu encontrei as branquinhas. E quem aí conhece xadrez sabe qual peça tá faltando, né? Falta o cavalo. Eu perguntei à moça se chegaria mais e ela disse que numa outra loja que é filial dessa de R$ 5, tem. Então eu vou voltar lá em breve para buscar o meu cavalo branquinho. Então eu trouxe o bispo, a torre, o rei, a rainha e o peão. Muito lindos, né, gente? Eu achei super sofisticado. Não é aquele tipo de bibelô que parece muito baratinho ou que não vai fazer vista na decoração. A gente tem que prestar muita atenção na hora que a gente gosta de peças muito miúdas, porque elas sim acabam empobrecendo a nossa decoração. Agora se encantem junto comigo com a maravilha desse copo. Gente, olha só o canelado que ele tem e é por dentro do vidro. Ele é da Nadir Figueiredo, eu nem sabia que tinha copos tão diferentes assim. Achei mesmo que era aquelas tulipas tradicionais, iguais as que a minha mãe comprou. E o copinho americano, me surpreendeu demais, eu me encantei por esse copo, porque eu vi super parecidos lá na Camicado. Quem aí conhece a Camicado sabe os valores daquela loja. E eu achei ele extremamente parecido com um que eu vi uma youtuber mostrando. E cada copo custava R$ 19. Quando eu vi, bati o olho, não resisti. Até porque a minha casa tá precisando de copos, gente. Eu só tenho um conjunto de copos americanos e as minhas taças coloridas. Então, aquele copo pro dia a dia mesmo, às vezes vem alguém, eu fico até sem graça de servir a água na taça, porque é o copo mais arrumadinho que eu tenho. E eu sempre sirvo os meus convidados de acordo ao convidado. Muitas vezes, se você serve taça para alguém, ela se sente desconfortável. E um copo é essencial, né, gente? Realmente a minha casa tava sem copo e agora eu tenho esses super bonitos, até para suco, para um drink. Ele não é muito pequeno, vamos ver aqui quantos ml ele tem. Nananã, 319 ou 315, gente, não tô entendendo muito bem aqui não. Mas é um copo bem grandinho. O que vocês acharam deles? Super bonitos, né? E uma coisa que eu e minha mãe notamos é que só copos com marca, como esse daqui da Nadir Figueiredo, tem esse brilho. Os outros copos que tem lá são de um vidro mais inferior. Então ele é mais embaçado. Agora esse daqui eu tô encantada por ele. Na mesa posta, isso daqui vai ficar lindo de viver. Essa próxima compra eu não sei se mostrei pra vocês, porque já tem um tempo que eu fiz, mas eu encontrei esses cabides aqui, eu não faço ideia pra que sirva, gente. Não sei mesmo porque tem um cabide em formato de flor, não sei se dá pra pendurar alguma coisa específica nisso daqui, mas a minha ideia é cortar aqui a parte do cabide e usar as flores numa decoração de parede. Olha só que coisa mais linda. Eu comprei vários para fazer uma parede bem bonita. Imagino que eu vou fazer isso lá no quarto de hóspedes. É uma parede que tá precisando. E olha só como elas são grandes. Então vai realçar bastante na minha parede. Em breve eu mostro para vocês. Agora olha o precinho, gente, de cada um. Muito barato, né? Para fazer essa ideia de decoração super bonita. Uma parede branca, né? Por baixo. E a gente vai
posicionando as flores. Eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acho bem bacana para fazer assim um desenho bem grande na parede. O que que vocês acharam? E a última comprinha que eu vou dividir com vocês é esse porta-guardanapo lindo que eu encontrei enquanto estava fazendo as compras para o churrasco que a minha mãe fez lá na casa dela. Já deve ter umas 2 semanas, eu acabei esquecendo de dividir com vocês. Olha que porta-guardanapo lindo, gente, de palha de taboa. Combina super com as minhas decorações, principalmente com as minhas bandejas. Em breve vocês já vão ver ele em uso lá na cozinha. Ele cabe aquele papel... aquele guardanapo maior, e eu não tinha nenhum porta-guardanapo que dava aquele grandão. E agora eu encontrei esse. Se eu não me engano, gente, foi R$25 ou R$27. Não me lembro agora, mas olha só a perfeição desse trançado. As peças assim, feitas à mão, de fibra natural, eu pesquiso muito, eu olho muito os acabamentos, né? Para que seja uma peça bem acabada, que fique bonita na decoração. E esse daqui tá perfeito. Tô apaixonada por ele, já tô usando.